Olá, boa noite. Está começando o Consumidor em Pauta, um programa da TVE que trata de utilidade pública. Todas as noites, de segunda a sexta-feira, das 18h30 até as 19h, a gente responde aqui questionamentos, perguntas, dúvidas de vocês sobre direito do consumidor, direito do trabalho, direito previdenciário e direito de família. Vocês mandem as perguntas para cá, que sempre haverá um especialista na área respondendo sobre aquilo que vocês perguntarem. E para que vocês mandem as perguntas para a gente vai colocar na tela aí os nossos endereços, que vocês podem usar para perguntar aquilo que quiserem. Nós temos o nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br, o nosso telefone, que é o 3230-1530, ou então pelo WhatsApp, que é 98451-6352. Por qualquer um desses endereços aí, vocês podem perguntar. Um advogado, um especialista, estará aqui para responder sobre os questionamentos de vocês. Tá bem? Estamos combinados? Mandem as perguntas para cá. Nós já temos várias que chegaram durante a semana. E as que a gente não puder responder hoje, certamente na quarta-feira nós responderemos. Porque hoje e quarta a gente trata aqui no programa de direito do consumidor. E eu tenho o prazer muito grande de receber mais uma vez aqui no programa o doutor Santini, que é presidente do Fórum de Defesa do Consumidor e também é presidente da AGERGS. Boa noite, doutor Santini. Boa noite, Machado Filho. Boa noite a todos. Prazer em recebê-lo mais uma vez aqui no programa. Da mesma forma. Foi bem no Dia dos Pais? Bem, bem. Aliás, todos os pais, né, merecem um reconhecimento, não só oficial, mas principalmente de calor humano. É verdade. É porque eu acho que o pai e mãe têm uma obrigação de melhorar a nossa sociedade. Primeiro, dando exemplo. Segundo, educando com respeito e com dignidade os nossos sucessores, né? Claro. Eu digo o seguinte, que todos nós, executivo e pais, têm a obrigação de deixar um grande legado para a sociedade, mas fazer seus sucessores, que são nossos filhos, melhor do que a gente. É verdade. Primeiro, na estrutura de valores e caráter, que isso a gente não deve nem comentar. Deve ter uma estrutura de valores e caráter, assim, irretocável. E eu acho que a gente não está feliz com a sociedade que nós temos e por isso que nós temos uma obrigação muito, muito importante aí na construção dessa sociedade ideal que o povo brasileiro merece ter. Meu pai me passou um grande exemplo na vida, meu pai foi militar e é um exemplo que eu tento passar para os meus filhos também e acho que tenho conseguido porque não tenho nenhuma queixa dos meus filhos. Os três, dois homens e uma menina, então... Acho que a mesma coisa acontece com o doutor Santini, tenho certeza absoluta disso, que o exemplo que ele trouxe de casa é o exemplo que ele traz para os filhos dele também. Então, comemoramos bem o Dia dos Pais. Muito, né, bem, muito bem. Que bom. Então, vamos lá. Vamos às nossas perguntas, que são bastante, e que nós temos que responder, porque senão depois a gente fica recebendo as broncas de vocês aí. A primeira, doutor Santini, é da Francine, que mora em Osório. Ela comprou um imóvel e deu como entrada um valor correspondente à intermediação do corretor. O crédito da Francine não foi aprovado pelo banco e ela quer saber se a taxa de corretagem deve ser mantida. Francine, antes de responder a pergunta da Francine de Osório, nós vamos dar um retorno para o Renato, Renato, de Novo Hamburgo, então, que ele fez um questionamento e a gente não pode cometer aqui publicidade enganosa. Pois é. Sobre quando a gente abre um site e aparece no site um banner indesejado, né? E ele perguntou, o Renato lá de Novo Hamburgo, se tinha algum órgão que controla isso aí. Não tem. Isso são aplicativos que a gente desenvolve no próprio computador, que elimina isso aí. Então, lamentavelmente, eu procurei em todos os órgãos de defesa do consumidor, inclusive na polícia, delegacia do consumidor, enfim, que trata de internet, não existe uma regra para controlar isso aí. Então, Renato, aí tu tem que verificar, ou alguém que entende aí de sistema de computador, ele cria um aplicativo que elimina isso aí. Elimina o... Então, esses banners. Francine, primeira recomendação. O corretor sempre é um auxiliar, né, e um consultor de negócio na área imobiliária. Isso é importante porque ele vai nos orientar, não só analisar a documentação prévia da transação comercial,
né, e a garantia dessa transação comercial. E por isso ele cobra uma taxa, né, que é regulado em lei, há uma taxa que varia de 0% a 6%, mais ou menos no mercado, pratica, e a gente sempre recomenda o seguinte, negocia também essa taxa não é fixa, não é 6%. Então, Francine, tem que fazer um contrato. Se foi um corretor autônomo ou foi através da imobiliária, tem que ter um contrato. Em tese, essa corretagem, a gente repassa uma parte, não o todo. E sempre está vinculada à concretização do negócio. E se esse negócio depende do financiamento, o corretor também vai nos ajudar. Quando isso não acontece, em tese, não se paga a corretagem, em tese. Agora, também, por outro lado, se ele auxiliou nessa transação e a culpa foi do comprador, da Francine, que não apresentou a garantia suficiente, etc., para o financiamento ser efetivado, bom, aí tem que ser negociado. Também o corretor não é justo ele trabalhar praticamente toda a sua contribuição e não ter uma remuneração. Mas, em tese, não se paga integral. A próxima pergunta é do telespectador Márcio, ele mora aqui em Porto Alegre. Ele comprou uma máquina de lavar roupas que deu problemas. A assistência técnica arrumou, mas ela estragou de novo. E agora ela está na garantia estendida. A loja tem que me dar uma máquina nova ou devo mandar novamente para a assistência técnica? É o Márcio, né? Márcio. Márcio, tu tem dois tipos de garantias. Aliás, tu tem três. Tu tem a garantia legal para uma máquina que é bem durável, 90 dias. A garantia contratual, que numa máquina de lavar roupa, no mínimo, em tese, é 12 meses. E aí a gente sempre coloca aqui, se a garantia contratual, que é o fabricante que coloca à disposição do consumidor, não inclui a garantia legal, Márcio, tu tem, na realidade, 15 meses de garantia, se for um ano. E a garantia estendida tem que explicar o seguinte, essa é uma opção do consumidor. A loja não pode embutir na venda do produto um serviço que chama-se garantia estendida. Isso é crime, é venda casada, é só por opção do consumidor. Então, Márcio, tu pode até usar a garantia estendida, porque tu está pagando provavelmente por isso. Mas tem que verificar se tu tem a garantia legal ou contratual, pode usar outra. Quanto à assistência técnica, qualquer assistência técnica, ela tem obrigação, o fabricante, lojista, e entregar o bem em pleno funcionamento até 30 dias depois que tu faz a ordem do serviço. Então, isso é fundamental. Se não chegou a 30 dias, tu leva de novo na assistência técnica. Soma os períodos. Atingiu 30 dias, a partir daí, Márcio, você que escolhe uma das três opções, o consumidor. Não quer mais a máquina, devolve e solicita o dinheiro devolvido e atualizado. Usa o crédito desse valor atualizado para comprar outra mercadoria, não quer mais a máquina. Ou fica com a máquina desde que o fornecedor te dê um desconto especial. Normalmente, essa terceira opção ninguém escolhe. Então, o Márcio que vai fazer essa escolha desde que o problema não for superado em 30 dias. Olha aqui, doutor Santini, o Cristiano, aqui de Porto Alegre, ele tem uma questão interessante. Solicitei por telefone ligação de uma linha de telefone fixo, quando fui informado que haveria uma taxa de adesão no valor de R$ 244,00, parcelada em 12 vezes. Dois dias depois, o técnico fez a ligação. Acontece que o Cristiano ficou sabendo que outra operadora oferece um serviço melhor e mais barato. Então, ele solicitou o cancelamento do pedido. Mas, pelo que ele diz aqui, a linha já estava instalada na casa dele. Daí, passei a receber telefonemas tentando me convencer do não cancelamento e cobrando o pagamento dos R$ 244,00. Se essa cobrança é indevida, posso entrar com ação por danos morais? Se for Cristiano, né? É. Cristiano, claro, se for indevida, pode. Inclusive, dano patrimonial, a devolução em dobro e também dano moral. Isso se for indevida. Mas aí, Cristiano, primeiro me chama a atenção uma taxa de adesão, um telefone fixo que hoje, no mercado, eles praticam R$ 50,00, R$ 60,00, R$ 70,00. É verdade. Então, é uma taxa muito pequena. Agora, eu gostaria que o Cristiano até informasse qual é a operadora, isso é importante, porque a gente pode fazer a mediação. Eu estou achando
que essa taxa de adesão tem alguma coisa estranha. Não vou emitir meu juízo aqui de valor, mas não existe taxa de adesão. Agora, o que o Cristiano, se tem alguma coisa estranha, ele pode denunciar o contrato e pronto. E pedir pedir a devolução do valor pago em dobro, inclusive. Agora, se não houver e for legal, ele pode usufruir, e aí ele vai ter que cumprir o contrato, a portabilidade. Eu fiz uma portabilidade de 2 telefones fixos que eu pagava ao mês em torno de R$300 os 2. Eu pago hoje no máximo R$68. R$78 os 2 telefones. Ah. Então a portabilidade é um caminho que tu tem, mas superando essa primeira fase. Anota esse telefone e liga para mim 3288-8802. E me dá me informa esses dados complementares dessa operadora que eu vou fazer a mediação e descobrir. Porque se essa taxa de adesão estão cobrando e é indevida, eles estão prejudicando outros consumidores. A dona Amália, ela mora na cidade de São Leopoldo. Ela comprou um refletor externo de LED com garantia de 2 anos. Já troquei 2 vezes o produto e agora gostaria do dinheiro de volta. Ou um refletor de outra marca, já que o que eu comprei não funciona. O que ela tem que fazer, doutor? Ela perdeu confiança na marca, isso é importante. Ela comprou um produto, apresentou provavelmente vício ou defeito nesse produto, tanto é que o fornecedor trocou 2 vezes. E deve ter continuado o problema. Ela tem todo o direito de solicitar. Faça por escrito isso aí, faça um protocolo, conversa com o proprietário ou gerente da loja e aí diz, ó, perdi a confiança, já teve 2 evidências de êxito e foi um fracasso, eu gostaria de usar, provavelmente ele não vai devolver o dinheiro, mas daí o bom senso recomenda. Dona Mária, a senhora vai ficar com crédito e a senhora compra outro produto. Se isso não tiver sucesso, aí sim. Aí diz para ela, só diz para o lojista que ela vai denunciar no PROCON e vai entrar com uma ação no Poder Judiciário. Essa palavrinha é mágica, né? É mágica. Isso faz milagre. Faz milagre. Para os maus fornecedores. Tá claro, lógico. A pessoa chega lá e diz assim, olha, é bom então, não vai resolver, não, então vai entrar na justiça. Não, vem cá, vamos conversar, é melhor. Na semana passada, eu fiz uma pergunta aqui para o doutor Bonato, professor Bonato, e agora uma pessoa me manda uma pergunta também relativa ao mesmo assunto. Mas eu acho que parece uma sequência até daquela. O Denis, aqui de Porto Alegre, assim como uma telespectadora que reclamou aqui, também tive o canal 99 retirado do pacote contratado. Ele contratou um pacote de TV a cabo e retiraram eu me lembro da pergunta da semana passada, retiraram um canal e a pessoa reclamou e a operadora disse, não, só se fizer um contrato novo, só que é mais caro daí. Bom, além disso, não recebo fatura para pagamento e tenho que pagar a mensalidade numa lotérica, através do número do telefone fixo. Já fui na operadora requerer a segunda via e não me forneceram. Pago sempre sem saber o que realmente estou pagando. O que, que eu devo fazer? Denis, até o problema do Denis é pequeno. Eu estou na mesma situação. Tiraram vários canais. Isso daí eu vou dizer aqui, porque acho que uma coletividade tiveram o mesmo problema. Diz que foi um problema de ordem técnica, a gente não sabe. Tiraram vários canais e a fatura continua com o mesmo valor. Primeiro, existe um contrato para prestação de um serviço que contempla vários canais. Tirou parte de serviço, não precisa nem leis, é só bom senso, tem que fazer um abatimento proporcional. Tirou 10 canais, 10% menos. Diminui 10% na fatura e vice-versa. Então é o seguinte, aí no caso também disponibilizar a fatura pelo site ou por e-mail, etc., é uma das alternativas. Mas a pessoa tem que receber, a não ser que o Denis fez uma autorização débito em conta, que também é uma outra forma. Não, que paga na lotérica. É, na lotérica. Não pode obrigar a pagar na lotérica, se ele quer pagar à vista. Talvez até a emissão do boleto pode estar emitido aí um custo de emissão do boleto que já está pacificado, não pode cobrar do consumidor. Isso é custo do fornecedor. Então, Denis, escreva para a tua operadora, diz que você precisa ter o abatimento proporcional,
a não ser que eles apresentem uma compensação futura, e exige uma segunda alternativa de pagamento, que não seja através da lotérica, para facilitar a vida do consumidor. Não, ele diga que ia receber a fatura, claro, também, né, Doutor Santino? Porque daqui a pouco a pessoa está pagando por alguma coisa que nem sabe o que está pagando. Teve um caso aqui no nosso programa anterior que tinha um consumidor muito antigo de uma operadora, a NET, vou citar o caso aqui porque foi resolvido, era um desembargador, inclusive, ele era há 20 anos cliente da NET. A NET lançou no mercado um outro produto, aliás, o mesmo produto, com 10% de abatimento, promoção. O contrato antigo não dizia que, no caso de uma promoção do mesmo produto, mesmo serviço, teria abatimento aos antigos consumidores. Nós fizemos uma mediação, a NET imediatamente ponderou e fez um desconto na fatura, a partir daquele mês. Evidente. Por que que a pessoa vai pagar mais? Né? Mas isso acontece muito, doutor. Acontece. Acontece muito. Por quê? Porque, lamentavelmente, ainda nós somos tratados como consumidores no Brasil para algum serviço e produto de segunda e terceira categoria. É. E nós também, nós temos culpa, nós ficamos na zona do conforto. Não fizemos que nem o Denis, o Márcio, o Cristiano, etc. Tem que procurar. Não só os canais de comunicação, mas também denunciando. A pessoa não reclama, a operadora fica quieta. Exato. A Natália mora na cidade de Esteio. Se uma empresa cadastrar indevidamente meu nome num banco de dados, posso entrar com ação de danos morais? Isso é para ontem, Natália. Aliás, a Natália, de um problema, ela tem uma oportunidade. Olha que vê. De uma ameaça, ela tem uma oportunidade. Natália, não tem precedente. Aliás, a gente, para cadastrar um nome, mesmo sendo devedor numa loja, num estabelecimento comercial, enfim, num fornecedor, ele tem que ser avisado previamente e formalmente. Então, é o seguinte, nada disso foi respeitado a Natália aí de Esteio, que a gente manda um abraço, tem muitos amigos, dizer o seguinte, entra com uma ação no Juizado Especial, primeiro ela faz o seguinte, ela tem que ter uma prova documental. Então, alguém que lhe informou que ela está negativada, seu nome, vai no supermercado ou na loja, pede... Vai sair ali um extrato, ou ela vai no SPC ou Serasa, vão dar uma certidão que ela está negativada e vai informar qual é o estabelecimento que a colocou. E aí entra com uma ação por dano moral. Imediatamente, até 20 salários mínimos, ela não precisa pagar advogado, ela vai no Juizado Especial, eles instruem como é que abre o processo e pronto. Vão agendar uma reunião de conciliação, não tendo conciliação, vai para o julgamento do juiz togado. Agora, eu fico pensando, doutor Santino, como é que uma loja coloca uma pessoa... Eu não sei que haja um engano. Seja extraviado, haja um engano, alguma coisa. Se a pessoa vai lá e paga, daí o lojista coloca no SPC? O erro, quando prejudica o outro, tem que ser revisto. Então, é humano, só erra quem faz alguma coisa, isso é verdadeiro. Agora, se há má fé e coisa, tem que reparar. A Silvia mora aqui em Porto Alegre. Olha aqui, os pacotes de TV que a gente estava falando. Comprei um pacote de TV com um valor por 3 meses de R$ 59,99. Mas no primeiro mês veio uma fatura de R$ 100. Bom, né? O dobro, mais ou menos. Além disso, o pacote não é o que contratei. Tentei cancelar, mas a operadora me informou que eu teria que pagar uma multa de R$ 500. Ela quer saber se isso é legal, doutor Santino. A Silvia, não é legal primeiro cobrar R$ 100 quando o valor é R$ 59,99, ou 60, R$ 40 a mais um centavo. Então, não é legal. E quem não cumpriu o contrato foi o fornecedor. Claro. Esse pacote não está incluso o serviço que ela contratou, e o valor também está diferenciado, então ela pode denunciar. O que eles estão querendo cobrar uma rescisão contratual é quando existe um preço que é de fidelidade, ficar 12 meses, não tendo nenhum motivo, o consumidor denunciando o contrato, aí ele vai ter uma multa rescisória e ele vai, proporcionalmente, vai ressarcir o fornecedor desse período restante. Então, não é o caso. Quem criou o problema foi o fornecedor. Então, Silvia, volta lá, fala com o gerente ou com o proprietário, formaliza isso aí que tu quer a regularização sob pena de denunciar. Esse,
essa operadora no PROCON e entrar com uma ação no Juizado Especial. Inclusive, exigindo, aí sim, ela tem todo o direito, exigindo a devolução em dobro de toda a diferença paga maior. Ponto. É assim que se faz. Claro. É. Agora, onde é que se viu? Contrata um pacote de R$60 e manda um de... cobra um 100 e manda um que ela não contratou. Não. E mais uma vez, e a Silvia deve fazer isso aí com seus amigos e parentes e coisa, não recomenda essa operadora para ninguém. Pelo contrário. O Rubens mora na cidade de Viamão. É uma pergunta parecida com a que nós fizemos anteriormente, mas já que ele mandou, nós vamos fazê-la para atender o nosso telespectador. Colocar meu nome no SPC de forma indevida e injusta, pois não devo nada. Qual é o prazo que tenho para reclamar pelos danos morais que sofri em virtude dessa injustiça? É imediato, Rubens. Normalmente é 5 anos, né? Mas eu não aguardaria esse período. Ele está sendo prejudicado, ele vai ter as situações constrangedoras, né, quando ele fizer qualquer compra a crédito. Então, Rubens, imediatamente, eu sempre recomendo que o primeiro contato de superação do conflito é com o fornecedor. Mas se você tem dificuldade, etc., ou a pessoa muitas vezes não lhe atende, não perca tempo, vai no Juizado Especial, faz uma denúncia lá, né, e pede o dano moral, exatamente porque foi colocado indevidamente. Isso aí tem custo. Então, não é a questão da indústria do dano moral, é a questão de reparação de um prejuízo que o consumidor está sofrendo indevidamente. Viu aqui, só no programa de hoje, aqui, quantos casos a gente já tem aqui de pessoas mal cadastradas? Poxa vida. Aqui está o Francisco, de Cachoeirinha, está me informando, a produção aqui também, que... tem um banco ligando para ele, já colocou o Francisco no SPC, cobrando uma taxa que ele não deve. E, inclusive, colocando o nome dele no SPC. Aí, além de ser casos idênticos, eles estão ligando e criando um constrangimento ou na família ou no trabalho do Francisco, pega uma prova, né, na própria ligação pelo telefone, que vai identificar a origem desse telefonema. E aí também, Francisco, a mesma coisa. Tu não deve nada, o banco não quer superar isso aí. E muitas vezes o banco também contrata empresas de cobrança. Com certeza. Não interessa, a responsabilidade é objetiva do fornecedor. Então, aciona o banco e entra aí em Cachoeirinha, no Juizado Especial, e manda os caras respeitar o consumidor. É. Para não dizer outra coisa. Bom, tá bem. A dona Denise mora aqui em Porto Alegre. Ela disse que comprou um liquidificador que já apresentou mais de um problema. Ela gostaria de saber, doutor Santin, que prazo tenho para reclamar do produto? Denise, produto é produto durável. Liquidificador. O liquidificador é um produto durável, ela tem 90 dias pela garantia legal. Mas, normalmente, um liquidificador tem 6 meses, 1 ano de garantia dado pelo fabricante. Mesma resposta que a gente deu lá anteriormente. Se no termo de garantia não especifica lá, digamos que é 6 meses de garantia, 1 ano, e não inclui a garantia legal, você soma mais 3 meses. Então, ela pode ter, na melhor hipótese, 90 dias. Se tem a garantia contratual e não diz nada, soma mais os 3 meses. Então, ela pode ter 9 ou 15. Agora, a mesma coisa, a Denise, ela levou para assistência técnica, essa assistência técnica e todos na cadeia de distribuição do produto e comercialização, eles têm que superar o problema em 30 dias. Não superou, mesmo que ela leve 1, 2 ou 3 vezes. Passou 30 dias, vai na loja e pede o dinheiro de volta se a garantia está em vigor, né? Então, isso é importante. O Adalberto mora aqui em Porto Alegre e ele comprou um produto eletrônico que nunca funcionou direito. Levei para assistência técnica, reclamei na loja, no fabricante e nada adiantou. Quero saber se tenho direito a receber meu dinheiro de volta
e se existe algum prazo previsto no Código de Direito do Consumidor. É, o Adalberto é recorrente das situações de garantias, né, de defeito ou vício no produto. Adalberto, sempre que a gente compra um produto, tem essas garantias que a gente acabou de comentar, mas é importante o seguinte, ele apresentou um defeito ou um vício no produto. Aí é o seguinte, normalmente leva-se, a não ser um produto essencial, leva-se para assistência técnica. Faça uma ordem de serviço. Nada se entrega no oficioso. Tem que ser formal. E ali tem a característica do defeito, que é o consumidor que vai informar, e tem a data de recebimento. Passou 30 dias, seja uma vez, duas ou três, vai somando. Passou 30 dias, não foi superado aquele problema ou outro, o consumidor tem até as três opções de escolha. Não quero mais o produto. Não confio mais na marca, quero dinheiro atualizado, devolvido pelo comerciante. Ponto. Não quero esse, eu quero... Aí o comerciante pode negociar. Não, Adalberto, olha, eu não queria devolver o dinheiro, queria te dar um crédito. Bom, aí fecha. E a terceira é ficar com o produto com um problema que está com um abatimento significativo, que ninguém vai escolher. Que ninguém vai querer. Então está. Doutor Santini, ficamos muito felizes com a sua participação mais uma vez aqui no programa, respondendo às perguntas e os questionamentos dos nossos telespectadores. Ficou bom do dedo, né? Já vi que está quase, sem curativo, sem nada. Então tá bom. Muito obrigado, doutor Santini. Volto sempre e apareço aqui. Nós que agradecemos. Sempre que quiser. A todos vocês eu quero agradecer muito pela presença e pelas perguntas que mandaram. Lembrando que amanhã, terça-feira, nós estaremos aqui de volta às 6h30 para tratar de direito do trabalho. Convido a todos vocês para que estejam conosco, deixo aqui uma boa noite e até lá.